Deus seja louvado, engrandecido e exaltado seja o nome santo e glorioso do Senhor. Novas nuvens, né? Mudou a nossa paisagem, sim. Novas nuvens, uma vegetação mais verdinha, mais viçosa. Não importa a paisagem, não importa o contexto, não foque na minha voz, mas sim no que a palavra de Deus vai nos dizer. Amém? Vamos agradecer, vamos nos encher de gratidão. Pedir a direção para Deus, pedir a Deus um novo coração, que nos purifique, que nos afaste, né, de tudo aquilo que desagrada a Ele. E vamos viver mais um dia na presença do Senhor. Gratidão sempre. Vamos agradecer, louvar e engrandecer o nosso Deus. E você, né? Seja um pulverizador das nossas gotículas, de levar e se impulsionar aí para um dia de alimentos na presença de Deus, né? A gente sempre diz, é apenas uma gotícula, é uma olhada à língua ao amanhecer. Amém? Vamos curtir, comentar e compartilhar, certinho? E vamos lá. Hoje a nossa gotícula está baseada lá em Provérbios 26, 20, que diz: sem lenha o fogo não queima, e sem intrigante a contenda cessa. Muitos dizem assim, sem lenha é por ser a palavra de Deus, sem a lenha tal. Não, amados, é sem o disse-me-disse, a fofoca, o mandar para lá, né? Chega nas redes sociais, tem ali uma fofotinha de alguém, a pessoa compartilha, a pessoa segue, pega uma notícia que nem sabe de nada e vai mandando ver. Isso é lenha, é intriga, é fofoca. E se sai algo, isso aqui a gente jogou para as redes sociais porque eu estou sendo boazinha, né? Mas no nosso dia a dia sai uma notícia aí de que alguém fez isso e não nos atinge em nada. Mas lá vamos nós, né? Meter lenha na fogueira. Não, nós temos que ser pacificadores. Mesmo que muitos, né? Assim, como no meu caso, é chamado de bobo, de disso, daquilo. Mas tá sempre com um baldinho de água gelada, com as pedrinhas de gelo para jogar em qualquer labeiradinha que brotar, qualquer foguinho, né? Não vamos ser esses intrigantes, né? Com disse-me disse. Ai, vai atingir alguém? Não é esse aqui o que o senhor está falando. É que a gente faz as coisas sem pensar muito, né? Vamos pedir a Deus um novo coração, vamos pedir a Deus que a gente não esteja envolvido, né? Nisso, e nem tampouco julgar nosso semelhante. Ele fez isso, ele está errado, e fala, e comenta. Isso é maledicência, isso o Senhor não aceita, Ele abomina. Amém? Não vamos colocar lenha na fogueira, vamos jogar um baldinho de gelo, de água gelada. Amém? Vamos ser pacificadores. Glória a Deus, porque o julgar, né, é difícil. Porque a palavra diz lá em Mateus 7, 7:1, não julgueis para não ser julgados. Então não vamos julgar nossos semelhantes, não vamos colocar lenha na fogueira e muito menos espalhar. Certinho, que Deus seja louvado. Que maravilha, né? Vamos aqui de ditinha terapêutica, né? Falar em ditinha terapêutica, eu conheci virtualmente, né? Um novo terapeuta, alguém, um cristão terapêutico, meu irmão Valério, né? E com certeza vai nos ajudar. Amém? E que Deus nos abençoe, nos proteja. E a ditinha terapêutica, já ia me esquecendo.
água pura e natural. Vamos energizar a nossa água, né? Pega um copo com água e diz palavras positivas de gratidão, energiza a sua água e beba água pura e natural. Glória a Deus, Deus seja louvado!